também ser reconhecido como patrimônio da humanidade, ele tem que ter um valor universal excepcional. Então, o que é um valor universal excepcional? É alguma coisa que toda a humanidade considera importante e excepcional. No caso do Cais do Valongo, o seu valor universal excepcional é o fato de ser o único vestígio material conhecido da chegada de africanos escravizados nas Américas. Mas não é uma chegada qualquer. É um porto, um cais, no Rio de Janeiro, que é talvez a maior cidade escravagista da história da humanidade. Em 1808, quando a família real portuguesa se instalou no Rio de Janeiro e fez da cidade capital de todo o Império Português, a cidade tinha cerca de 70% de africanos ou crioulos, negros nascidos no Brasil, filhos de africano, escravizados ou libertos. A cidade era majoritariamente negra. Então a marca da negritude da cidade é muito grande. No Cais, você teve toda uma comunidade, né, de africanos e africanos libertos e também de seus descendentes. Então temos que observar que não é só o reconhecimento do Cais da tragédia, né? Mas é o reconhecimento do legado civilizatório que os africanos contribuíram com a sociedade brasileira. Por trás desse reconhecimento tem todo o interesse de um projeto socioeconômico, né, para aquela região e de pessoas que vão querer lucrar com isto. A comunidade quer muito mais do que isso. E tem que saber se ela vai ter força suficiente de se manter a gente ativo na construção dos processos que vão se dar ali naquela região. É uma região, inclusive, que historicamente sempre expulsou os negros. Então, não é só trazer o turista para saber que ali era o cais, né? Mas é também falar dessa história que continua até os dias de hoje, lutando por justiça e por direito dessa imensa maioria da população afro-brasileira, que é metade da população brasileira, hoje a maioria já considerada, né? Que estão alijados, uma grande parte dela, dos seus direitos fundamentais.